Às vezes quando tá errado, na verdade, deu certo. Cara, eu furei com o meu cliente hoje. Na verdade, eu não furei. Fui fazer um trabalho com ele, pra São Paulo. Amanhã eu conto essa história. Paulão, Deus livrou vocês hoje. Mano, de manhã, se você estivesse aqui, ó. Eu pensei em projetar os desenhos com meu projetor da Tomate, só pra ganhar tempo. Daí a gente pensou. Então, de noite, pra gente riscar pro projetor. É, mas aí, meu, tipo, pensei assim, vamos antes de amanhecer, 5 às 8 da manhã, dá pra adiantar o trampo. Então antes de ir embora eu falei assim, mudança de plano, vamos pra São Paulo comprar tinta verde. Então a gente foi em São Paulo comprar essa tinta aqui pro Ed, compramos duas porque uma talvez não desse pra gente pintar lá dentro. A parede é aquela ali, ó, vai ser aquela lá, aquelas duas, tem uma viradinha ali. Cara, manhã inteira eu fiquei agoniado, tipo, tem alguma coisa estranha, só não sei dizer o que que é. É tipo uma sensação, é uma voz assim na consciência. Essa voz não é concreta, mas ela faz você ficar no estado de alerta. Eu fico compensando essas coisinhas com açúcar. Talvez é falta de açúcar. Mas às vezes só açúcar não adianta. Tipo, só porque meu cliente teve uma ideia, eu mudei todo o planejamento. Eu chamo isso de marrom. Daí quando eu não controlo o marrom, parece que tudo dá errado. Parece que é uma punição mental por ter mudado os planos. Eu fiquei preso na Fernão Dias, comecei a entrar em pânico. As pessoas não sabem, mas eu sofro de pânico. Daí quando entrou no túnel, o trânsito parou, aí eu achei que tudo ia desabar, né? Tipo claustrofobia. Daí eu comecei o meu exercício de respiração. Beleza, mas aí acabou o túnel. Aí tava tudo de boa, mas eu pensei, meu, perdi o dia. Pra não enterrar o dia de vez, a gente foi no Ed de noite pra projetar. Nem fui desenhar no Ed, nem terminei o Jamil. O cara veio no gás com a moto aqui, ó. Se perdeu aqui, ó. Deu uma bugada aqui, ó. A parede aqui, ó. Se ele tivesse sem capacete, tinha morrido. Sério? Motor da moto dele quebrou aqui, ó. O quadro da moto quebrou em 3 lugares. Hoje foi um livramento de Deus pra vocês verem, ó. Que vocês teriam pintando aqui alguma coisa aqui do gênero. Que pra poder ter pegado um de vocês. Que hora foi isso aí? Às 8 da manhã. Aí, 8 da manhã. Tá aqui. Livramento de Deus, velho. Livramento de Deus. Pancada que o cara deu aqui, ele, se ele bate no poste, ele tinha morrido. O cara veio de lá? Veio de lá, ó. Aqui, ó. Passou aqui com a moto, ó. Passou com a moto aqui, ó. Se ele bate no poste, ele tinha morrido. Então o moleque veio com a moto por aqui, errou esse caminho, escapou desse poste aqui e bateu nessa parede aqui. O cara tá bem, o cara tá na mão. Arregaçou, quebrou a moto e o quadro em 3 lugares. Sério? E sem habilitação. Só Deus na causa, hein? Não, mas não tem era coisa... pra vocês irem trabalhar hoje, viu? Que tem umas coisas bom? Que é engraçado. E sabe o que é engraçado? Quando a coisa dá errado, a gente reclama e acha que tá dando tudo errado. Não é. Deus não é perfeito. Não é. As coisas que dá errado muitas vezes é porque deu certo. Exatamente. Deus tem um caminho pra cada um de nós e ele livra nós de. Muitas coisas. Hoje eu vou. Oi, Dor, a nossa vida é movida a isso. Sempre. Então você não tem como sistematizar a sua vida e falar, vamos fazer assim, vai dar certo. É sobrevivência. Falou, irmãozão, obrigado. É sobreviver com qualidade. E aí, essas coisas não deu certo hoje, não é porque você não quer que dê certo. É ele que determina o porquê não deu certo. É. Sempre assim. E a gente só tá no meio do rolo e não sabe. Livramento. Bom, agora você pensa vocês fazendo a arte aí e tal. Não. Você tá preocupado com o que você tá fazendo. Exato. Você não tá preocupado com uma moto que vai vir aqui, ó. Não, você não pode pensar nela. Exatamente. Não, só Deus, cara. É, eu falo que chama. Já ouvi falar do flow? Sim. O flow é tipo assim, eu tô pintando. E se alguém chegar a roubar meu carro, pegar a tinta, eu não vejo. Exatamente. Então a Ellen, entre outras coisas, ela também me ajuda. Cláudio, tem um vagabundo mexendo ali na coisa. Sim. Cláudio! Ia mexer nas coisas. Não, eu gritei, ele saiu. Então senão não foi. Agora se a gente tá aqui, que ele falou, o cara vem aqui, acontece um acidente, a cabeça sai daqui. Exato. Aí não consegue mais continuar. Não. E não acertou ninguém, não pegou ninguém aqui não. Não, graças a Deus não. Ó, por pouco eu tava manobrando a Fiorina aqui, ó. Por pouco eu queria pegar de cheio aqui na Fiorina. Sério? O cara veio por dentro, então. Por dentro, ele ia bater no poste. Meu, ele só desviou aqui, velho. Ele tinha que passar por dentro aqui, ó. Ó, pra você ter ideia. Pô, ali é uma coluna. Ali é uma coluna. A pancada foi brava. Entendi, meu. Se contar as coisas que não acontecem com a gente. Exatamente. E sem falar aquelas coisas que a gente nem sabia que tava correndo risco também. Exatamente. É, a vida é muito louca. Não, hoje. Carol, hoje pode falar que. Eu, por experiência, meu livramento, porque. Como é que vai comentar da parede? E buscar tinta? Se podia deixar pra depois? Entendi, engraçado essas coisas. Vocês entenderam o que aconteceu?
A gente tinha que estar aqui. A gente tinha que respeitar nossas regras. As regras são azuis. O azul é o foco. Você faz o que você tem que fazer. Mas às vezes, alguma coisa acontece. Alguma coisa aleatória acontece. O aleatório, eu chamo de marrom. Por causa desse aleatório, na verdade, foi um loop magnífico de marrom. De coisas aleatórias. Da minha parte, da parte do cliente. É tipo assim, ó, Cláudio furou hoje no trampo. Não, o Cláudio sobreviveu, é diferente. Aí a tinta tá lá, essa tinta é da hora, meu. Então aqui, ó, a gente vai comprar pro Ed essa tinta capim-limão, porque essa tinta é da hora. A gente vai dar outra mão aqui na parede amanhã. Bateu com tudo aqui, a moto espatifou aqui. A gente tá a assinatura ali. Vai tentar retocar o que a cabeça do cara quebrou, acho que aqui já começou a travar. Porque a cabeça do cara bateu aqui, ó. O cara deve estar... Você não conhece o cara, não? É, filho do Cris da loja. A mãe falou terceira vez já. Sério? Então tá na hora do cara parar. Pauleiro, e sem habilitação. Que nós tava falando nesse horário, nós tava falando sobre moto, querendo comprar uma moto. Mas, ó, moto é tudo de bom, velho. Eu tenho duas. E, cara, eu nunca sou terceiro, mas paciência, velho. Então, porra, é, pior, é e a minha destrou anda, velho. Você vai correr pra quê, né? Então a gente acabou furando hoje, porque a gente furou. Pelo que o Ed tá falando, que talvez tenha sobrevivido, porque geralmente é a Ellen que ia estar trampando aqui. Então ela ia perder as pernas, sem falar a neura de ver um cara, tipo assim, caído, sei lá, meu. Pô, regação do jogo. Só pra você ter ideia, quebrou o quadro da moto dele. Sério? Quebrou, ó. Quebrou em 3 lugares o quadro da moto na frente, cara. Se você achou legal esse conteúdo, se inscreve no canal, deixa o seu like e a gente se vê no próximo vídeo.